Boa tarde, você aluna, você aluno que mais uma vez estamos conectados em nossas lives interativas. Só 9 promove todos os dias com informação, conteúdo, trazendo convidados e convidadas de excelência que dominam os assuntos que nós abordamos. E você sabe, a cada tarde, a cada dia nós abordamos um tema novo com pessoas e convidados diferentes para que você possa de fato ampliar o seu conhecimento sobre diversos assuntos e temas. O mercado hoje exige pessoas extremamente com capacidade, com atitude, com habilidade, mas profissionais que tenham informação e opinião aprofundada sobre diversos temas. Você, com certeza, com opinião, fará uma grande diferença no mercado de trabalho. E nós hoje. Temos o prazer de receber uma pessoa extremamente querida, fazendo a segunda live deste ano. Já ocupou esse assento por diversas vezes no semestre passado. E como ele é uma pessoa extremamente competente, extremamente didático, extremamente próximo, com um sorriso maravilhoso, retornou para falarmos de um tema que muitos de vocês ainda têm dificuldade. Não só vocês, mas alguém da sua família. Então eu convido que vocês chamem a família. Para assistir o nosso encontro de hoje, porque nós estamos fazendo uma série de lives sobre inclusão digital. O mundo hoje é totalmente tecnológico ou a gente está dentro, ou a gente vai ficar excluído. Então, eu tenho certeza que você não quer ficar excluído. Então, nós aqui estamos promovendo essas séries e lives falando sobre inclusão digital para que todos possam ter conhecimento, estar incluído no, no século atual, no mundo atual. Se você está nos assistindo pela primeira vez, eu vou dar boas-vindas. Participe de todas quantas você quiser. Você vai ter muito conteúdo, além de receber horas complementares justas, porque você participa de um debate de alto nível e ainda recebe um certificado de participação. Mas como isso ocorre? Como a Uninove sabe que eu estou aqui na minha casa, no transporte do trabalho, assistindo vocês? Então, o nosso TI monitora o acesso de vocês. Pela plataforma APA e pelo aplicativo no celular. Somente os alunos e alunas que conectam a live pela plataforma APA ou pelo aplicativo do celular ao vivo, ou seja, agora tem que estar conectado e permanecer na live até o seu final. É muito fácil. É só vocês entrarem na central do aluno, clica, já vem o nome da live de hoje, trabalhando com processadores de textos físicos e na nuvem. Só clicar. Clicou, você já vai estar aqui na nossa, na nossa live participando. E eu vou disponibilizar aqui um WhatsApp nessa faixinha azul. Esse WhatsApp é o WhatsApp da live. Então, ele só tem a única finalidade, que é uma grande finalidade, de dar voz a você aí da sua casa, do seu trabalho. Você pode mandar sua pergunta, o seu comentário, a sua foto. Que após a apresentação do nosso convidado de hoje, nós abrimos para aquele bate-papo onde você tenha segurado a sua presença e o seu debate. Como nós estamos com muitas perguntas, às vezes eu não vou falar o seu nome, mas a gente faz agrupamento de perguntas para que a sua dúvida possa ser respondido. Então, esse WhatsApp, vocês podem encaminhar perguntas, fotos, eu agradeço demais, mas mensagem no WhatsApp não registra a presença. A presença, quem monitora, quem registra, quem, quem acompanha é o nosso TI. Então o TI vai em até três dias suas horas estão lançadas no sistema, você não precisa se preocupar com isso. No canal do YouTube tem, tem no canal do YouTube. O canal de YouTube, para quem quer assistir fora do horário, para ter mais conhecimento, ou quer reassistir, ou quer é, compartilhar com amigos, amigas, familiares a live. Quem assistir pelo canal do YouTube, o nosso TI não monitora, portanto as horas não serão lançadas. Ah, eu assisto quando volto do meu trabalho. Ótimo, você vai ter conhecimento, mas não vai ser computado horas complementares. O nosso TI consegue identificar exatamente o minuto, o dia, a hora que o seu RA acessou a plataforma, tá bom? Então ele tem as ferramentas. Então, o nosso WhatsApp é para você mandar perguntas e contribuir para que a gente possa deixar muito claro o que, que é trabalhar com processadores de texto físico e na nuvem. Então, professor. Uh, nosso convidado de hoje esteve semana passada estaremos hoje temos mais duas lives ajeitadas durante o mês de março e abril e o convidado de hoje aqui nós vamos mostrar dividir a tela é o professor doutor ovidio lopes da cruz neto ele é coordenador e professor da onde da só podia ser da Uninove. o um professor desse cabarito só poderia estar aqui dentro conosco e ele é e ele tem doutorado em engenharia Cujo doutorado ele comentou na última live que fez um trabalho belíssimo e nós vamos, já explorando mais uma vez, marcar para que ele possa trazer esse tema tão importante que fala sobre a inclusão das pessoas com deficiência. Então, professor, é, vídeo mais uma vez o nosso muito obrigado. Quero agradecer ao diretor, o professor Vivan. Em nome do nosso reitor, da nossa pró-reitora, agradecemos mais uma vez sua presença. Por compartilhar seu conhecimento e estar tá à disposição dos nossos alunos e alunos para esclarecer todas as dúvidas. Professor Ovidio, passo para o senhor a palavra. Muito obrigado, Viviane. É um prazer estar com todos vocês novamente aqui. Fizemos com muito carinho uma série de. Planejamos juntos uma série de quatro lives de inclusão digital, onde nós fizemos o primeiro capítulo, vamos dizer assim, é, na sexta-feira passada. E estamos fazendo hoje, né, começando hoje, o nosso segundo momento juntos aqui, trabalhando é, a ideia de processadores de texto, tanto físico, quando eu digo físico, instalado no seu computador, quanto na nuvem, né, que tanto a gente fala de computação em nuvem, né, de cloud computing. A gente vai mostrar algumas coisas para vocês. Vocês vão ver que eles são bem parecidos e a ideia do nosso bate-papo é justamente esse: é incluir, é fazer a inclusão e mostrar as vantagens de uns, as vantagens de outros, né? e em quais situações você pode usar um, em quais situações você pode usar outro. E depois, como sempre, a parte que eu mais gosto é o momento que a gente pode interagir, né? onde vocês mandam as perguntas e a gente trabalha junto lá. Tá bom? É, na semana passada, uma das perguntas foi: como que eu posso subir um arquivo no Drive? Então, até para poder, antes de qualquer outra coisa, começar, eu gostaria de literalmente começar mostrando isso para vocês. Eu estou aqui hoje, diferente do layout normal, <laughs> onde eu estou com, com, normalmente com um microfone de bastão, eles prepararam um computador para mim aqui, uma mesinha. Tá bem legal, do jeito que eu gosto, onde eu vou poder literalmente conversar com vocês e, e trabalhar no computador de uma forma geral. Antes de mais nada, eu vou até sair dessa conta para mostrar do zero. Todo aluno Uninove tem um e-mail arroba uninove.edu.br, onde esse e-mail, arroba uninove.edu.br, ele é uma conta Google. Tá? essa parceria que a Uninove tem entre uma entre várias vantagens que você aluno da uni Uninove tem é, que é o que a gente chama do Google for Education né que é o Google para educação onde a gente tem várias ferramentas da Google à nossa disposição então quando você for logar né você entra por exemplo no site google.com ou www.gmail.com a gente tem a opção aqui do fazer login eu particularmente tem a minha conta Uni9, eu vou colocar ela aqui, vou colocar minha senha que vocês não vão contar para ninguém, <laughs> certo? Coloquei aqui e eu nesse momento eu estou logado nas minhas ferramentas Google. Se você ainda não é aluno Uni9 até porque a Uni9, ela democratiza a educação, sempre democratizou, e você pode assistir a gente pelo YouTube, por exemplo, então talvez você não, não seja um aluno nosso ainda, você pode é, fazer uma conta no Gmail, né, criar um e-mail, gmail.com, que você vai ter acesso a essas ferramentas gratuitas. Com algumas limitações, né? por exemplo, quando a gente fala do Drive do Gmail. É, você tem 15 GB de espaço, que é bastante coisa, tá? Quando a gente fala em 15 GB, semana passada <laughs> né, a gente aprendeu como que faz essa classificação. Não vou falar hoje, não. Quem, que, quem não lembra, vê a live da semana passada. Tô brincando, Isso falo mesmo. tudo o que vocês quiserem. <laughs> Nessa linha, é, no, no caso desse e-mail, oninove.edu.br, o acesso é ilimitado. E na semana passada, uma das ótimas perguntas era ah, o vídeo como que eu faço para subir um arquivo na nuvem, né? Então, reparem que aqui no meu canto no meu canto superior direito, eu tenho essas bolinhas aqui, que é o que nós chamamos de Google Apps, tá? Então, quando eu clico aqui, reparem que aparece uma série de ferramentas. Essas ferramentas são as ferramentas Google que nós temos a nossa Disposição. O próprio YouTube é uma ferramenta do Google, né? O Google Maps, o Google Meet, que as suas aulas, por exemplo, né? De forma síncrona com seus professores, acontece por aqui, os seus contatos telefônicos. E o que eu quero falar hoje nesse primeiro momento, a gente tem aqui o nosso querido Drive. Então a gente tem o nosso Google Drive. O que, que é o nosso Google Drive? Quando a gente fala em Google Drive, a gente está falando de um espaço de armazenamento da memória. Que também a gente falou semana passada, antes a gente tinha que armazenar isso ou no HD, ou no SSD, ou num pendrive. Hoje você consegue subir o arquivo num Google Drive, por exemplo, e ele vai estar na nuvem. Que horas que saiu esse assunto? Que quando perguntaram e eu falei que ia falar para vocês? Quando você, Eu dei o exemplo que às vezes você vai mandar um e-mail e esse e-mail precisa ter um anexo, e esse anexo ele é muito grande, né? E aí não pega bem você encher a caixa do pessoal do departamento. Até teve uma pergunta que falou isso. Nossa, eu enchi a caixa todo o pessoal do departamento lá, não pegou bem para mim. Então aí o que, que eu falei, dei a ideia? Você pega esse arquivo parruda e esse arquivo grande, e você sobe ele na nuvem. Né? E aí que surgiu a dúvida. Então eu vou abrir aqui por exemplo, o Word, já que hoje a gente daqui a pouco vai falar bastante dele. e eu vou criar um arquivo aqui no Word onde eu vou salvar ele. Vou... Então faz de conta que aqui eu estou fazendo, tem o meu currículo ou tem um arquivo qualquer. Imaginem que aqui é um arquivo do Word que tem uma série de informações, tá? Eu salvo esse arquivo, Salvo ele aqui na minha pasta. Salvei. Aí, olha só que legal. No meu drive eu posso criar uma pasta, até para ficar mais organizado, né? as informações ficarem mais organizadas. Então eu clico aqui ó, no botão esquerdo, aqui ó, do lado esquerdo, novo. Reparem que ele é bem intuitivo. Né? As ferramentas elas sempre buscam ser intuitivas para os usuários. Né? Eu escolho pasta. E aqui eu vou criar uma pasta chamada live do vídeo 26 de fevereiro. Ah, hoje, 26 de fevereiro, aniversário do meu primo, Geraldo. Um abraço se você está me assistindo aí. Muito bem, nessa linha aqui, ó, eu tenho a minha pasta chamada Live, o vídeo 26 do 2. Como que eu fiz? Cliquei aqui, novo, pasta. Bem simplesinho. Lembrando por que eu uso pasta? Eu uso pasta. Para poder organizar, para poder organizar os meus arquivos. Então, você está estudando aqui na Uni9. Então, você pode criar uma pasta lá, faculdade. Você pode criar uma pasta com o nome da disciplina, por exemplo, uma pasta chamada trabalho. O conceito da pasta é organizar. Imagine seu armário. Então, você tem lá as gavetas que você coloca as camisetas, as gavetas que você coloca as calças, a parte onde você coloca as suas camisas. Então, você cria uma organização. A pasta é exatamente isso. E aí, respondendo a nossa pergunta da semana passada, eu tenho aqui no meu computador um arquivo que eu criei agora. Deixa eu organizar pelo mais antigo, classificar por data. Tá aqui, ó, meu currículo. Então esse arquivo é o arquivo que eu acabei de criar. Amigos que estão me assistindo, aonde está esse arquivo no meu computador? Então esse arquivo nesse momento ele é físico, ele está salvo no meu HD ou no meu SSD, se for o caso. Eu vou colocar ele na nuvem, que foi a pergunta da semana passada. Olha só que legal, que fácil! Você pode restaurar clicando nesse botãozinho do meio, jogar a tela aqui para o canto, tá? Então eu fui, lembrando, aqui na parte superior direita a gente tem o minimizar. Que diminui a tela ao todo, mas não fecha. Você tem o maximizar, que é quando a tela fica, pega a tela inteira. Ou você tem aqui a opção restaurar, que você deixa ela na metade da tela aqui. E você pode ir nos cantos ainda, aumentar ou diminuir, tá? Isso aqui se chama manipulação de janelas. Não é à toa que o Windows chama Windows, né? O Windows em inglês, janela. Muito bem. Nessa linha, né? Eu clico no arquivo, cliquei com o mouse, cliquei com o mouse e não solto, tá? Não solto e arrasto. Ó. Eu não soltei, eu não soltei e arrasto ele para cá. Reparem, prestem atenção bem onde está aparecendo o telefone celular aí na tela de vocês. Em cima dele, ó, vai aparecer uma nuvenzinha e uma setinha para cima. Viram? Olha só que legal, ó. Eu tô com o arquivo no meu computador. Quando eu venho para cá, ó, ele sai do meu computador e apareceu uma nuvenzinha e tá falando assim: ó. solte os arquivos e faça o upload instantâneo para a pasta que eu criei. Lembrando, da, a gente falou sobre isso semana passada: download do, do, da internet para o meu computador. Upload o contrário, do meu computador para a internet. E solto. Beleza. Aqui eles automaticamente, tá vendo que no, bem no meu canto inferior direito até subiram aí a minha o meu picture in picture para outra parte para vocês poderem ver, o pessoal da edição é fantástico, muito bom. E aí apareceu aí, ó, um upload concluído que é o meu currículo.docx. A partir desse momento, pessoal, esse arquivo está onde? No Drive, está na nuvem. E aí, lembra qual que era a ideia? Por que, que eu subo ele na nuvem? Para eu poder mandar ele por e-mail e não. É óbvio, é um arquivo pequenininho, eu criei aqui na hora, ele é pequenininho. Mas imaginem que aqui era um projeto, imaginem um arquivo de 5 Mega, 6 Mega, enfim. Eu automaticamente tenho ele na nuvem. O que, que eu faço? Clico com o botão direito em cima dele, tá? E escolho a opção compartilhar. Tá? Porque eu quero compartilhar ele com vocês. Muito bem. Aqui, até porque eu quero fazer uma brincadeira e eu quero que quem está em casa e quiser baixar esse arquivo pode baixar e pode até depois mandar uma foto lá para a Viviane mostrando que uhum. você baixou ele, eu vou colocar aqui o que? Eu poderia compartilhar para pessoas. Se eu tivesse, por exemplo, vou imaginar que eu quero mandar para a minha equipe, eu poderia mandar. Ou nessa parte aqui de baixo, onde está escrito copiar link, eu clico aqui, ó, em mudar e escolho a opção. Aqui eu vou escolher a opção de compartilhar. E eu vou escolher o seguinte, ó: qualquer pessoa com o link. Muito bem. Quando eu escolho essa opção, qualquer pessoa com o link automaticamente, se eu copiar esse link, tá? Eu Copiei ele. Se eu mandar esse link para alguém, por exemplo, um Ctrl V aqui ó. Se eu mandar esse link para alguém, esse alguém vai conseguir abrir esse arquivo. Tá certo? Vamos ver se é verdade. Quando a gente copia o link, ele fica muito grande, né? Mas a gente tem alguns serviços de encurtador de URL que facilita a nossa vida. Aí vai mais um conhecimento para vocês. Eu particularmente gosto muito de um chamado gg.gg. .gg. Então você vai lá na internet, digita gg.gg, .gg, aperta enter. Muito bem. Então está escrito lá URL Shortener. Lembrando, URL é o que a gente chama de endereço amigo. Shortener é, um, é, é a tradução do inglês para encurtador. Então eu vou colocar, coloque o, a sua URL longa aqui. Eu colo aquele link grandão do Google, tá certo? Escolha a opção Customize Link, ou seja, eu vou criar eu vou colocar assim: Ó, gg.gg, .gg live, o vídeo 2602. Ok? E aperto. Shorten URL. Muito bem. Olha só, ele criou. Então você que está aí na sua casa, a todo mundo que está me assistindo aí, quem está na frente do computador, digita na sua tela agora, por favor. gg.gg .gg live o vídeo 2602. Vamos ver se vai funcionar. 10 segundos aí. GG, então abre o navegador, onde você de, entra na internet, e digita aí, gg.gg, barra, .gg vídeo 2602 E fica com a gente até o fim que vai ter surpresa. Daqui a pouco você <laughs> vai participar da aula junto comigo. Você vai, a gente vai junto construir um arquivo aqui, tá? Mas já façam esse teste. Se alguém conseguiu aí, puder mandar... É, mensagem para Viviane no WhatsApp é legal para a gente ver que vocês estão conseguindo abrir aí. Deixa eu ver uma coisa aqui. Vou abrir ele. Daqui a pouco eu vou abrir esse arquivo para edição, mas só para vocês verem que legal. E aí, alguém mandou, Viviane, que conseguiu abrir? Será? Vamos ver. Estou chorando. Obrigado. A Cláudia, minha esposa, tem me ajudado muito. Sou Marcelo Piovesan. Ah. Marcelo, por que que você tá chorando? Explica para nós. Isso. Mandou a carinha de Olha aqui que legal, ó. O Lu Anderson tá dentro do nosso arquivo, ó. O Lu Anderson tá aqui. Olha só que bacana, quer ver? Ó, o Roberto Gonçalves Chaves também, também tá aqui ó. com a gente agora. A conseguiu Patrícia. Abrir, então, olha, olha lá, conseguiu. Patrícia de Cássia Gindeiro, eu imagino. Feliciano né? de Engenharia também entrou. Olha lá, Maria Risoneide de, de Souza. Aê, turma tá boa. Olha só. Pessoal, qual é a grande vantagem de se trabalhar dessa, com, com computação, né, com a parte da computação em nuvem? A gente consegue fazer uma série de opções juntos, tá? Cara, eu tenho que dizer, o Júlio Vilela conseguiu entrar. Muito bem. A Tatiana também Edi conseguiu entrar. o quem mais? Valentim Aires aqui, mandou até uma foto que entrou também, quer ver o Valentim aqui, ah, todo feliz. Muito bom, Valentim, muito bom. Aqui, ó, Valentim apareceu aqui. Olha que legal, aqui, ó, pessoal, no canto superior direito, ó, aparece para mim todo mundo que entrou, tá, ó. Tem a Maria Cristina Bento, até o rostinho de vocês aqui aparece, ó. O Israel, a, a girafa anônima, que isso aqui é quando a pessoa não tá logada, em nenhuma máquina o Google cria esses nomes malucos aqui. Rodrigo, Misael, tá certo? Vamos imaginar é, que a gente é uma equipe, nós somos uma equipe e eu tô aqui. Na, vamos lá nessa loucura de pandemia. Eu tô na minha casa, você tá na sua casa. Eu não deixei para edição de propósito. É que é daqui a pouco. Daqui a pouco a gente vai fazer junto aqui a edição. Mas olha só que bacana, né? Você consegue. Ah, a dúvida é o seguinte: coloca o link que você passou, professor, ou repete na tela? A dúvida. Ó, oh, vamos lá. Ah, o link que eu passei, eu vou colocar aqui. Quer ver? Que aí eu. É gg. Ó, para você conseguir acessar o documento. Deixa eu aumentar. O, o, o vídeo você consegue mandar pelo meu WhatsApp? Que alguns consigo. estão com dúvida? Aí eu já vou passando para elas aqui também. Consigo. E aqui é assim, é tudo ao vivo. Ao vivo, pra... não tem coisa mais legal do que isso, do que hum. só ficar falando com vocês. Vocês falam comigo também. Aqui, peraí que eu vou te mandar. Ah, o aluno me passou agora, ó. aí, ó. E é. o GG do professor, não consegui anotar até g o final. GG.GG barra live, live o vídeo, tudo junto, 26-02. Tá, ele tá passando normalmente, já tô mandando pra você. Isso, eu mandei no, no WhatsApp também aí, ó. Olha, então, todo mundo que digitar esse endereço vai conseguir entrar aqui, ó. Opa, ó, tá, bom, tá bombando Prazer aqui, ver, ó. Os anúncios são demais, Muito, né? muito. Olha só. Então, aqui não é que eu tô falando para vocês que dá para fazer. Eu tô mostrando para vocês que dá para fazer e vocês estão juntos. Lembrando que eu não abri para edição ainda de propósito. A próxima etapa agora, a gente vai construir junto aqui, tá certo? Muito bem, tá? Então, pessoal. Moral da história. para eu criar um arquivo, jogar um arquivo da, da minha pasta pro Drive. Professor, eu só pedi pra você fazer um favor. Alguns claro. não estão conseguindo. Você pode só claro. uh, novamente retomar, porque aí manda para mim, não tô conseguindo. Aí a gente vai é. retomar. O professor vídeo tá aqui pra isso, pra te, incluir você. É, essa é a ideia do nosso bate-papo. Ó, é só entrar na internet e digitar esse endereço que não vai ter erro, ó ó oh, se alguém escreveu meu nome errado aí o vídeo ou o ou, ou vídeo não vai abrir eu vou ficar triste com você hein <laughs> vamos ver ó tem bastante gente aqui online olá Rafael Alves Lopes abriu o documento Letícia Letícia Costa Silva tô passando vamos entrar agora aí ó Tá bombando aqui, ó. Tem, no momento a gente tem. Só aqui dentro dessa, do arquivo a gente tá com 21. 21 pessoas com o arquivo. Eu viu? Agora sim, consegui, obrigado. Agora Aê. com o link, professor Ouvidio. Se alguém ainda não tem, me chama aqui que eu já passo para vocês. E olha que legal, pessoal. Vamos imaginar. Os alunos estão dizendo que estão maravilhados. Ah, muito bom, muito bom. Vamos imaginar, tá? Por que, que. Vamos lá. Legal. Vocês conseguiram entrar. Agora vamos pensar juntos. Qual a praticidade disso? Vamos imaginar que você tem que fazer um relatório, tá certo? Na faculdade, não precisa. Eu, eu, eu foco muito no, no, na, na empresa em si, mas vamos pensar na faculdade. Vocês estão tendo aula online. Professor, eu vou pôr aqui. Claro. Desculpa, professor, essa aluna aqui, ó. Ela tá. Onde ela clica? Quer ver? Vamos pôr na tela a foto da aluna. Assim como a tela, o outro deve ter a mesma dúvida. Onde ela clica? Ah, o que ela vai fazer? Ela tem que abrir o navegador dela, o Google Chrome ou o Internet Explorer, o navegador dela. O nave... sabe aonde a gente digita www.ol.com.br, aonde o... a gente digita o endereço do site, tá? Aqui, ó, compartilha minha tela, fazendo favor. Isso. E aí você digita, ó, gg.gg/live o vídeo 26 traço 02 e aperta enter, ele opa, peraí, digitei alguma coisa errada. gg.gg barra .gg live o vídeo muito bem, os alunos estão aqui conectados, achando o máximo, tá fazendo a lição junto com você. Tem uma aluna que ela escreveu o nome, ela está no primeiro ano de tecnologia em marketing, ela não está conseguindo, então veja, o professor está explicando passo a passo. Aqui. A outra aluna está pedindo para colocar o URL. Isso, ó. a URL é essa aqui, ó. gg.gg gg.gg.liveovideo2602. Então, ó, presta Pera atenção... Espera um só, vou colocar só uma foto aqui, pode pôr essa foto aqui? Da mesma aluna, ela tem que clicar lá, essa não, é a linha não, não. dela. Ela vai, ela vai clicar no endereço. O, o, aonde ela digita para entrar no site? Não Ó, é aqui, então. É na barra de endereço, pessoal. Ó, prestem atenção, eu estou no Google Chrome, tá? E eu vou digitar na minha barra de endereço. Ah, o vídeo, mas eu tô usando, eu tô usando o celular. Então o que, que você faz? No seu celular, eu, particularmente, tenho aqui o navegador sabe onde você digita lá www. para entrar na, na, no, no Ava, você digita lá www.aluno.uninove.br naquele local onde você digita na barrinha de endereço, onde você digita o site que você quer. Quando você digita gg.gg barra .gg live ou vídeo 2602, tudo junto, ele abre aqui ó. Só para vocês terem uma ideia agora. A gente está exatamente. Professor, deu erro, ela fez alguma coisa errada aqui. Você colocou um tracinho, é 2602, tudo junto. Tudo junto. Tá bom? Você colocou um traço aqui, não tem 2602. Ah, é direto: é. 2602. Isso, isso. 2602 sem o traço. Sem o traço. Ah, é sem o traço. É. Sem o traço, me perdoem, eu mandei com o traço o viver, foi erro meu. É sem o traço. Mas já estamos corrigindo, de origem, gente. 2602 sem o traço. Para ver cont... que o pessoal tá atento, tá né, atento, professor? Tá atento. Ó, agora, nesse momento, a gente tem aqui 42 pessoas online, tá? Ó, vamos fazer o seguinte, prestem atenção. Vamos fazer agora um segundo documento. Eu, eu vou fechar esse documento que tô aqui, tá? Eu vou fazer de eu vou fazer agora um segundo documento. E esse segundo documento, além de abrir para vocês verem, eu vou abrir para vocês editarem. Como que a gente faz isso? Prestem atenção. Novo, ó. Novo. Lembrando, aonde que você só para de repente, na nossa audiência rotativa, eu sempre quis dizer isso. Uhum. Muito bem. Você vem aqui, ó, na parte de cima da sua tela. Você tem aqui o seu drive, tá? Eu estou logado com a minha conta da Uni9, que é uma conta Google, tá? Eu criei uma pastinha chamada Live, né? Chamado o, o vídeo Live aqui direitinho. E agora o que, que eu vou fazer? Eu vou criar um arquivo novo, pasta, tá? E eu criei uma pasta chamada Live o vídeo 2602. Dentro... Muitos alunos estão dizendo, desculpa, professor, tem alunos que uma das maiores dificuldades de acessar a aula é justamente o que o senhor acabou de explicar. Perfeito. Então, te agradecendo. Legal, professor. legal. Ó, então, agora a gente vai fazer de conta é, as, as pessoas que estão me assistindo. Nós somos um grande grupo. Então, vamos, vamos imaginar que eu estou tendo o prazer de dar aula para vocês, tá? Então, eu sou um professor que estou dando aula da, da sua matéria. Fala, pensa numa matéria que você gosta e a gente vai criar junto um relatório. O que, que eu quero fazer? Eu quero ter certeza que você, tá, que você não está só ligado lá, vivendo no MIT e fazendo outra coisa. Eu quero ter certeza que você está <laughs> trabalhando comigo. Como que eu posso fazer isso sendo seu professor? Eu vou vir aqui em novo e aqui eu vou escolher documento Google, tá? Que popularmente é conhecido como Google Docs. Falando em português, do documento Google. Esse documento eu vou salvar ele como compartilhado. É um documento que a gente vai fazer junto. Muito bem, e fecho ele. Agora reparem que ele está criado aqui, ó. Compartilhado. O que, que eu vou fazer com ele? Botão direito, compartilhar, eu vou fazer bem parecido. Compartilhar, só que prestem atenção: eu vou vir aqui em mudar, eu vou escolher qualquer pessoa com link, igual eu fiz agora há pouco. Só que qual é a diferença no exercício anterior? Vamos chamar assim de exercício: eu tô levando a sério que eu sou professor de vocês, hein? Uhum. No exercício anterior, eu coloquei a opção leitor, ou seja, você conseguia ler o que estava escrito, mas não conseguia alterar, tudo bem. O que, que eu quero fazer agora? Eu quero que você também consiga editar. Então eu venho aqui e coloco para editar. Quando eu fazia doutorado, é, eu fazia documentos junto, junto com a minha orientadora. Não necessariamente eu precisava ir até a universidade. Não tinha pandemia, nada, mas eu fazia, ela olhava e a gente fazia junto, que é o que a gente vai fazer agora. Eu vou copiar esse link. Copiei o link. E aí eu vou abrir de novo o gg.gg. .gg. Pô, vídeo, agora que eu aprendi o vídeo live 2602, eu vou fazer outra agora, hein? <laughs> então eu vou vir aqui, vou colar, para ver se você entendeu mesmo. Vou criar customize, e vou criar um novo. Então vou vou chamar agora de live o vídeo 2. Live ou vídeo 2, vamos ver se esse endereço está liberado. Shorten URL, tá? Então preste atenção. O que, que eu quero que vocês façam agora? Vocês vão digitar no computador de vocês GG.gg .gg live o vídeo 2. Então, GG.gg .gg barra live o vídeo 2. E aperto o Enter. Tá? Olha só que bacana agora. Vamos ver se funcionou. Eu vou dar um concluído e vou abrir o meu arquivo. Vamos ver. Opa! Alguém já escreveu aí, super professor. <laughs> ah lá, ó, muito bom, muito bom. Olha só, olha só. Ó, eu tô, ó, não tô escrev... eu tô com a mão para cima aqui, hein, galera. Não sou eu que tô escrevendo não, ó. Tá? Tudo bem? Então imagina que nem né, agora o Roberto tá escrevendo e ó, o melhor de tudo. Fica tudo registrado, pessoal. Eu sei quem está escrevendo. Então vamos imaginar que eu sou o professor de vocês. A gente está fazendo um trabalho junto. A gente consegue fazer isso. Olha só quanto. Nossa, muito legal. Olha só quantas coisas aqui, Viviane. Olha quanta gente escrevendo. Então olha alguns ainda no... não. Olha só, só. Ah, que gostoso muito, muito o vídeo. Legal, Você muito também legal. muito criativo. Ótima olha palestra. Olha só. Olha só. Opa. Aqui, ó. O que que acontece? Fica tudo escrito, é óbvio. Nesse momento a gente tem 68 pessoas aqui dentro, viu E uma... alguns ainda travaram na outra etapa, professor. <laughs> não, mas não tem problema. ó, Vamos lá. Muito bom. A Cristina, o cadê Ferrer, Alex Carneiro Rocha. Aqui Thelma o está falando. A... O... Excelente live. Esse tema é muito importante, pois muitos alunos ainda não sabem sobre esses recursos que facilitam muito para os alunos. Sou da turma de Engenharia Elétrica do terceiro semestre e controlamos tudo da turma no Google Drive. Esta está ótima dica de hoje. Olha aqui, ele mandou até uma foto, professor, do pessoal Aí, ó. Aqui interagindo. Olha lá, Parabéns. o pessoal, pessoal da Gastronomia escrevendo aqui. Ó, muito bom, show, gostei. Olha só, pessoal, aqui é, é só... Uma que eu quis... É, eu quis fazer uma coisa interativa, tá? É, na semana passada, quando eu fiquei pensando o que, que eu vou fazer no, na sexta-feira, eu quero. Eu, daqui a pouco eu vou mostrar algumas coisas do Word também para vocês. Isso é só o, uma, uma parte do que eu preparei para vocês. É, tem outros conteúdos que eu quero falar. Olha uh, a Anice está escrevendo. Amém, sou aluna de recursos humanos. Alguém veio e apagou tudo. Aí, ó, viu só? Pois eu vou olhar quem apagou, hein? Estão apagando? <laughs> Não, uma pessoa apagou. <laughs> e pode, professor? Já, Não, pode... né? Então, o que, que acontece? Aqui nós temos 94 pessoas. Tá? 94 pessoas. Lembrando, imagina você. No seu departamento, com quatro, cinco pessoas de uma forma organizada. Professora, a pessoa tem que estar logada no e-mail da Uninove para fazer isso? Não, eu deixei. Eu deixei Dúvida aqui eu, da, da Steps, psicologia. Eu não, não, Noemi, eu deixei, eu deixei de propósito é, aberto para poder deixar qualquer pessoa mexendo. Então, qualquer pessoa no mundo que digitar nesse momento gg.gg é, barra o, live ou vídeo 2 Tá? Que aí ó, o pessoal da, da, da infra aí é sensacional, o pessoal já colocou lá no GC. Então, qualquer pessoal, no, qualquer pessoa no mundo que digitar gg.gg/live ou vídeo2 na barra de endereços do seu navegador vai abrir esse arquivo. Eu, eu sei, como tem gente vendo nós do YouTube aí, que não é aluno da Uni9 ainda, ele também, eu, eu, eu deixei de propósito para que todo mundo consiga mexer, Tá? E pessoal, o que é muito interessante, você consegue controlar né, quem está fazendo as edições, quem está apagando, tá? Porque pode surgir uma pergunta interessante: ah, o vídeo, mas e se tem uma pessoa no departamento que está jogando contra? Vai lá e apaga, mas fica registrado. Essa é a grande vantagem. Outra coisa, como essa live está acontecendo aqui. É, e eu, eu, eu sei que nem todo mundo está assistindo a gente aluno da, da uni eu deixei aberto, Mas eu poderia deixar compartilhado, por exemplo, só com o domínio uni ou só o domínio da empresa que você trabalha e só pessoas desse eixo restrito que faz. Quando eu fazia o doutorado, eu tinha um documento desse que eu fazia junto com a minha orientadora. então era um documento que só eu e minha orientadora é, faz, é, fazia esse trabalho junto, entendeu? Tá ok? Ó, pessoal de direito, pedagogia, né? Muito bom. Então, pessoal, ó, é bem simples, tá? Novo. Ah, sabe, professor? Sabe quem apagou? Ah. Foi o Natan de gastronomia. Ele falou que ele apagou só para as pessoas serem cuidado. Para ele falar que tem que ter cuidado com os arquivos, que Sim. podem. Era a dica. Obrigada, Natan. Perfeito perfeito. É, teve um aqui escreveu aqui até ah, muito bom <laughs> legal legal tem alguém que mandou um beijo do meu pequeno Arthur acho que deve ser o filho da Professor, de uma aluna de informática é, o hacker pode entrar nesse arquivo é assim pessoal do jeito que eu fiz tá é, eu fiz ele bem democrático aí que todo mundo consegue mexer é óbvio que quando você estiver trabalhando num arquivo de importância para quem, que, quem que, por exemplo, eu fiz aqui, mandei. Eu tô numa live que tem um monte de gente me vendo, né? Agora, se eu, se eu tô trabalhando no meu departamento, que tem lá 15 pessoas, ou na minha sala de aula, que tem lá 70, 80 pessoas, enfim, é, eu posso restringir e aí eu mando esse link só para quem eu quero. E lembrem, e eu fiz de propósito, tá? É, foi tudo pensado. Lembrem que no o primeiro link vocês abriram, mas não conseguiam editar. O segundo link eu abri e deixei vocês editarem. Então você tem essas duas opções. Então vamos imaginar que é, tem o nosso o nosso gestor preparou um arquivo e ele quer compartilhar conosco só para nosso conhecimento. mas não precisa ter alteração do vídeo, não precisa ter alteração de ninguém. Então a pessoa só vê o arquivo, tá certo? E eu poderia ter a opção de construir o arquivo junto, que foi o nosso segundo exemplo. Tá claro? Beleza pessoal? Observação importante. Observação importante. Qual a vantagem de se trabalhar dessa forma? Eu consigo fazer o que eu quiser. Tá? Eu consigo trabalhar em conjunto. E detalhe: por muitos anos, quando nós ficávamos presos, por exemplo, a... só o Word, né? hoje a nossa aula, o foco são os processadores de texto. O que a empresa tinha que fazer para ter o Word? Ela tinha que comprar a licença do Word. Que não é, um, não é algo barato. Tanto que um dos grandes problemas do fim da década de 90, começo dos anos 2000, foi a pirataria dos softwares. Né? Você ia em espaço lá, assim como CDs de música é, se tinha uma pirataria muito grande, os CDs de software se tinha uma pirataria muito grande. Reparem, que quando a gente fez esse exemplo de computação em nuvem aqui, tá? Ó, alguém mandou até imagem aqui. Reparem que quando eu faço um exemplo desse aqui, a grande vantagem que eu tenho é você que está aí na sua casa que participou com a gente fez alguma instalação no seu computador? Nenhum, nenhuma. Então, quando eu trabalho na nuvem, eu automaticamente, né? Corto custos absurdos da minha empresa. Imagina você aí na sua empresa, você com a conta Google direitinho, você trabalha com, aqui com o Google Docs e a empresa não tem que gastar um real com licença de software, tá? Então, de repente, fica até a dica propor essa solução para os gestores da sua empresa. Tá? Você economiza, você traz uma diminuição de custo interessante, tá? Porque você está trabalhando na nuvem. Professor, tá já okay. que está falando, são um dúvidas aqui. Claro. Pô, a aluna pergunta, a se faz, ela faz marketing aqui. quanto eu salvo no drive nuvem, eu não estou usando a memória do meu dispositivo nem do computador? Perfeito. A não. outra aluna pergunta assim. Algumas ferramentas podem não estar disponíveis porque muitos usuários estão editando esse arquivo. É isso mesmo, professor? É, é. o que, que acontece? A, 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 aí, até falando em segurança, a Google perce percebe, ela tem é, algoritmos aqui, radares, para perceber que isso que está acontecendo aqui, ó, tem, nossa, tem gente de São Roque aqui. Uhum. É, isso que está acontecendo aqui é, não é algo normal. Não é algo normal ter muito arquivo de uma vez assim, tá? Nessa linha, nessa linha, o que, que acontece? É, ela pode daqui a pouco começar a bloquear acesso a esse arquivo, desconfiando que é algo maligno, vamos dizer assim. A primeira a pergunta da, da aluna nossa de marketing. Perfeito! Quando você está fazendo na nuvem, você não está salvando em nada da sua máquina, tá? Então, toda a, a, o, todo a, o armazenamento desse arquivo está sendo feito no seu drive. Zero consumo de máquina, tá? É, então, que nem, por exemplo, você com o seu e-mail, uninove.edu.br pode ter salvo aqui planilhas, é, arquivos, enfim, sem limite que você consegue salvar aqui. E detalhe, qual que é a grande vantagem? Viajou? Você foi viajar lá? Você está no interior ou tá vi a viagem a trabalho em outro estado, em outro país que seja? Você está numa máquina que tem acesso à internet? Você pega esse arquivo porque ele está na nuvem. O nome nuvem é justamente isso, porque você a mesma nuvem que eu tô vendo aqui você em outro lugar está vendo. Então você consegue acessar de qualquer lugar e zero armazenagem de arquivo da sua própria máquina. Tudo bem? Podemos seguir em frente aqui? Legal. Aqui é um momento totalmente fora do padrão, né? É, de de uma aula normal, vamos dizer assim, onde eu abri aqui para vocês poderem fazer a edição, né? Nessa linha, o que, que a gente pode fazer? O que, que a gente pode fazer? Eu tenho também o meu Word tradicional, tá? Que faz parte do pacote Office, tá? Do Microsoft Office. Esse meu Word que está aqui, esse meu Word que tá aqui, ele está instalado na máquina. Então foge, esquece a nuvem e agora pensem na máquina. Então toda essa interação que a gente fazia lá na nuvem eu não consigo fazer aqui. Tudo bem? Se você estiver fazendo um trabalho com dois, três alunos, qual é a forma de vocês conseguirem interagir nesse arquivo? Ah, eu, o, o vídeo, você faz tal parte, eu faço a minha parte. E aí o que, que eu faço? Salvo esse arquivo e mando por e-mail para a pessoa alterar. Não era assim que as pessoas trabalhavam e ainda não trabalham dessa forma? Qual que é o grande perigo de fazer algo assim? Vamos imaginar que eu estou lá fazendo, tal, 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 chega uma hora que o arquivo já está, sei lá, na versão 8. E sem querer, eu vou mandar para o meu parceiro, para a minha parceira de trabalho lá, eu mando uma versão anterior, eu mando a versão 6, a versão 5, eu perco aquelas alterações. Por isso que cada vez mais, a gente vem trabalhando com arquivos em nuvem. Por exemplo, nós temos os cursos na diretoria de informática. Eu coordeno alguns deles e aí eu tenho outros professores que coordenam outros. Então, às vezes, o nosso diretor pede a mesma coisa para mim e para os meus colegas de coordenação. Se a gente faz na nuvem, já fica um arquivo só salvo. Senão, eu teria que fazer um arquivo para os meus cursos. O professor Evandro, um arquivo para os cursos dele, o professor Nilson, um arquivo para os cursos dele. Percebem? Então, são inúmeras as vantagens de se trabalhar com a computação em nuvem. Tudo bem? Beleza. Agora, o título da nossa, da nossa live de hoje é, é: Trabalhando com processadores de texto em, fi, em ambientes físicos e ambientes na nuvem. O ambiente na nuvem. Eu, de novo, sendo até repetitivo, eu não só falei dele como eu mostrei para vocês, acho que está claro aqui. Vamos ver algumas funcionalidades que nós temos no Word de uma forma geral. Né? O Word, como dito, ele é um editor de texto onde eu posso trabalhar uma série de, de textos nele, né? desde o meu currículo ou até memorandos da empresa. Eu diria para você que está assistindo a gente, inclusive a ideia dessas lives de inclusão digital é te ajudar. É exatamente essa, né? Você hoje, independente da sua área, saber mexer no Word é clássico, né? É, é meio que obrigação, tá? E ele é bem simples, ele é bem intuitivo. Lembrando que quando a gente trabalha com Word de uma forma geral, a gente tem aqui o negrito, o itálico e sublinhado, que nós temos as opções. Eu tenho o tamanho da fonte, tá? que eu posso alterar, aumentando ela. Eu tenho o tipo da fonte, que eu posso trabalhar também. Tá? Eu tenho a cor da fonte. Professor, é, só mais uma dúvida: claro? acesso é 100% seguro. Ele conseguiu, é 100% seguro. Não se consegue é, pegar os meus dados ou acesso ao meu e-mail pessoal. E como se proteger de hack? Isso vai falar, acho que, durante a live, provavelmente. Sim. É, o que, que acontece? É, tudo que está na internet está suscetível a. a assim, é igual, eu moro numa casa. Deus, infelizmente pode entrar alguém lá e levar as coisas. O que, que eu faço para me proteger? Sei lá, coloco uma cerca, coloco alarme, enfim. Quando a gente fala de computação, os dados eles estão sempre suscetíveis a, a serem é, invadidos, enfim. O que a gente tem que fazer é tomar cuidado. Isso que eu fiz agora com vocês de mandar um link aberto numa live aí com mil pessoas é uma loucura? Né? Eu fiz porque eu queria ter essa interatividade com vocês. Eu sempre fiquei com, com a Viviane que conseguia ver as perguntas e eu não tinha. Então eu queria ter uma maneira de conversar com vocês. Mas quando a gente vai compartilhar link, quando a gente vai compartilhar arquivo, a gente tem que tomar muito cuidado. Tá? Em relação a hacker, a principal maneira de se proteger. É utilizando o que a gente chama de firewall, né? Que até se você buscar na internet a imagem de firewall é sempre um muro, né? É você ter esses dispositivos. As empresas nas suas redes de computadores elas sempre vão ter ambientes de proteção, afinal de contas, dados valem muito dinheiro. A gente tem a LGPD que entrou em vigor também para tomar cuidado com isso. Mas eu dizer para vocês que existe uma maneira de nunca ter o risco de alguém pegar o dado, isso não existe. Tá? Então, quando se for trabalhar na nuvem, ó, tanto na nuvem quanto em ambiente físico, o que, que é muito recomendado fazer? Backup. Qual, lembrando qual a definição de backup? Cópia de segurança. Tá? Então, sempre tenha um backup. Você está fazendo um trabalho em par com seus, com seus colegas de trabalho ou com seus colegas da faculdade quatro membros, cinco membros, seis membros, sei lá. A gente nunca sabe. Às vezes a pessoa de repente sai da empresa e quer apagar o arquivo. Não sei. Ou às vezes alguém invade a máquina dessa, dessa pessoa e quer apagar o arquivo, tá? O nosso teve um colega que na hora ali apagou. Acho que foi um aluno de nutrição, se eu não me engano, né? E ele, ó, oh, eu apaguei para mostrar que dá para apagar. Então, assim, óbvio que tudo fica rastro e tudo é possível ser achado, tá? Mas a gente tem que tomar bastante cuidado quando a gente fala em computação em nuvem, sim. O, o, o assunto é, é, é muito pertinente a esse nosso bate-papo. É, e até mesmo, porque querendo ou não, a nuvem tem a vantagem de ser interativa, não sei o que, não sei o que lá, mas ela também é menos protegida do que o computador fisicamente. Tá? Então fica aí esse parênteses de cinco minutos sobre isso, que é muito importante. Tá. Professor, tem uma aluna que está chorando, tem duas que estão chorando, e que elas pararam aqui, elas não conseguem avançar, mostrar foto, elas não conseguem avançar e estão chorando. Mas eu quero também dizer, né, professor vídeo que hoje esta live está gravada, ela vai ficar disponível no canal do YouTube, uma aluna perguntou se vai ficar. Vocês devem assistir, quem tem ainda dificuldade, alguns que são meio humorosos, que vão que vai permanecer no canal do YouTube, assista quantas vezes você for necessário uh, quantas vezes for necessário para você compreender o que o professor vídeo está falando. E é possível um computador ficar bloqueado para fazer esse tipo de ação do Google Drive? Tá, você, você pode fazer esse bloqueio. Ó, aqui só uma observação, né? Ó. Uh, manda um oi para mim, Telma. Telma, oi para você, Telma. Muito bom, muito bom. Aqui ó, alguém mandou assim, obrigada, consegui, que emoção, né? Muito legal, muito legal. Aqui, ó, boa noite, muito bom, ó. Tá vendo? E, a, e além disso, ó, reparem que aqui do lado direito. Eu tenho todas as, as observações, ó. Ah, aqui, ó, o Theo, o Teo é um funcionário aqui. Quando eu vi aqui, o Telzinho, é, eu pensei, é o um Telzinho? assistindo. É um assistido. funcionário aqui muito querido, gosto muito dele. Mandou que um abraço. Ele faz todas aqui. as artes das lives, ele a é. Amanda. Obrigada, ele... Theo. Abraço, Theo. Obrigado pela audiência aí. Um abração E pra aqui, você. professor, outra coisa, tem um aluno dizendo que também existe um antivírus gratuito, que é o Avast. ele é seguro? E, isso. É, os antivírus, o que, que acontece com, com, com os antivírus, né? É. A gente tem vários antivírus no mercado, tá? O Avast, como dito aí, ele, ele é uma boa opção e ele é gratuito, tá? Então o, anti, o Avast é, é, é um que eu super indico aí é, que você pode usar, tá? Tem o Trend também, que é gratuito, mas dos gratuitos mesmo, o Avast, o Avast é um dos, um dos melhores que, que a gente tem no mercado é, fatalmente. Tá, então se você tem o Avast, o Avira também, é, eu particularmente na minha máquina uso o Avast também. Lembrando que o Windows 10, ele já vem com opções de, de proteção, né? Então foi, foi o tempo também que o fato de não ter antivírus, a gente estava muito suscetível, mas é óbvio. E aí a gente não vai falar isso hoje, no dia do e-mail a gente fala, tem que tomar muito cuidado com o link que a gente abre, com essas coisas, a gente tem que tomar muito cuidado sempre. Tá bom? Professor Ovidio, só mais claro. uma pergunta. O aluno Luiz de Omena, pode ser que seja hoje, o senhor vai fazer, porque tem, temos mais duas lives ainda do professor Ovidio este semestre. Eu sou aluno de, de pós-graduação de MBA em Marketing e Transformação Digital. Parabéns, professor Ovidio. Por favor, pergunta ao professor como é, como é possível trabalhar com a mesma planilha Excel ao mesmo tempo com outra pessoa. De forma online. Isso é possível? Muitíssimo obrigado. Sim, é possível. É a nossa próxima live. A é? terceira. Não, tá vendo? A... Fique conectado a... próximo episódio a... da nossa a... temporada de inclusão digital. A nossa terceira live de inclusão, de... assim como essa segunda live, o foco são os processadores de texto. A nossa terceira live, é... acho que já tá até marcada, é no fim de março, se eu não me engano, né, Viviane? Acho que a, gente é. É 19. a gente confirma. Eu vou pedir só para os alunos. Eu vou pedir para os meninos. Tem alunos perguntando como que eu reassisto a live de hoje para mim aprender. Para que eu possa aprender e acompanhar. Vocês vão entrar no YouTube Uninove. Posso pôr a tela aqui do meu? Tem YouTube Uni9. ó. Você vai clicar em Uninove. Aí tem aqui vídeos. Clica nele. Tem todas as lives que nós realizamos. E aqui, você clicando, você pode você, se inscrever no canal da Uninob de YouTube. Você vai receber sempre os lembrantes, lembretes. E clica na, palastra, na, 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 na live do professor vídeo. Você vai poder rever quantas vezes você desejar, até entender, compartilhar para amigos e amigas, familiares. E depois... Vocês estão aqui disponíveis, só aquela história, para receber as horas é ao vivo, mas para rever e reaprender e revisitar, tantas vezes vocês quiserem, tá bom? Fica tudo disponível as nossas lives. Pode ser, né? Desculpa, viu? Vídeo? Não, que isso, perfeito. Tá, então aqui, é, até a, a Juliane, estudante de enfermagem, perguntou, né? Quanto tempo fica aberto? Esse arquivo compartilhado, se eu deixar ele como que nem agora, eu criei ele para mostrar para vocês... Se eu, deixar, se eu deixar, ele aqui para aberto, amanhã se vocês quiserem escrever alguma coisa lá, vocês vão conseguir. Lembrando, eu sou o dono desse arquivo. Então eu posso chegar em um determinado momento e mudar o estilo de compartilhamento dele para de, para bloquear que tenha edição, tá? Perfeitíssimo. É então, então imagina que você está... Vamos lá, você é o gestor do seu time, né? você mesmo como auxiliar de enfermagem. Você tem lá alguns procedimentos que vocês têm que fazer, sei lá, não sei qual departamento é, na UTI, neonatal, enfim, onde você atua. E aí você você tem um, um gestor, uma gestora, ou você é a gestora, por que não? E aí você pode criar um arquivo, uma agenda compartilhada, por exemplo, e vocês podem trabalhar junto nesse arquivo, é, quando tem... Ou, ou, de repente, alguns processos de medicação prontos, tá? Então, a, a, a minha ideia nessas nossas. Semana passada foi a primeira, hoje é a segunda, a gente tem ainda uma terceira e quarta é, rodada nesse semestre. É mostrar para vocês que a tecnologia. né Para mim, a tecnologia é o fim, é, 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 é o que eu uso. né Mas para você de qualquer área, e a gente falou bastante isso na semana passada, a tecnologia pode e deve ser um meio. Então, você usa a tecnologia ao seu favor. Então, você é enfermeiro, é enfermeira, usa tecnologia no mundo da enfermagem. Você é de marketing, né? Hoje usa a tecnologia a seu favor. A logística, enfim, a, a, a informática ela vem como ferramenta. Isso que eu mostrei para vocês é uma ferramenta simples. Vocês viram em cinco minutos de live lá a gente mostrou. Mas aí eu te pergunto, dos que estão me assistindo, quantas pessoas já haviam feito isso? Tá certo? Quantas pessoas sabiam que dava para fazer isso? Imagina você, como dono de uma empresa, tem que gastar dinheiro com, com, comprando software, um Word da vida. Você pode, de repente, usar essa opção que é totalmente gratuita. Tá? E detalhe: quando você termina o arquivo, nada, nada impede, se você quiser, você pode salvar esse arquivo na sua máquina, você pode fazer o download desse arquivo. Se você clica lá com o botão direito nele, por exemplo, e escolher ó, fazer download, eu vou fazer, eu vou até mostrar. Fazer download. Olha só que legal. Ele estava na nuvem, ok? Ele continua na nuvem, na verdade. Eu não tirei ele da nuvem. Mas eu baixei ele para minha máquina, ó, e a partir de agora, eu tenho ele salvo no meu computador. A partir de agora, o que eu altero aqui... Ninguém mais vê, só eu porque ele está na minha máquina. Então, do mesmo jeito que eu posso mandar da minha máquina para a nuvem, eu posso puxar da nuvem para a minha máquina. Isso é o que nós chamamos do que? Gerenciamento de arquivos. Tá? Esse gerenciamento de arquivos, essa manipulação de arquivos, é conhecimento, eu diria que quase obrigatório no mundo de hoje, independente da sua profissão. Tá? saber manipular arquivos, saber manipular o sistema da empresa que você é contratado. Quando você é contratado, fatalmente a empresa que você trabalha aí usa um sistema, usa um, um, um né, um sistema próprio, um sistema comprado e você vai ter que manipular. Então, não adianta falar ah, eu nunca mexi, eu não mexo, tal mexe, nem que seja como usuário. Você mexe, porque a, a, a não ser que a empresa ainda seja pequena, tudo, mas qualquer empresa sei lá, de médio porte, 10 funcionários aí, tem um sistema para fazer os controles de uma forma geral. E esse é o foco aí do nosso bate-papo. Tudo Professor, bem? só mais uma dúvida. Claro. Assim como essa aluna, temos alunos que não têm um computador dentro de casa e acaba indo em ah. lan house acessar. Sim. E aí essa aluna mandou várias mãozinhas, carinha, desesperada. <laughs> Entrar no guia anônimo também evita que hacker possa ter acesso aos meus documentos, pois muitas vezes acessamos computadores de lan house ou de outros lugares. E tem alguns dizendo que às vezes na mesma empresa, um computador é compartilhado para outros colaboradores. Isso é com risco? Perfeito. Uh, a guia anônima eu super recomendo, tá? E fica a dica, o atalho para se abrir uma guia anônima, Ctrl Shift, se você usa o Google Chrome, né? Ctrl Shift N, né? Olha só que legal, mostra a minha tela por gentileza. Eu vou apertar aqui no meu teclado, Ctrl Shift N. Ele abre, ó, na hora uma guia anônima, uma aba anônima. Reparem, ó, você entrou no modo de navegação anônimo. Tem até um o logo aí, como se fosse um espiãozinho, né? A pergunta dela é muito pertinente. Ó, reparem aqui no canto superior direito, ó, tá escrito anônimo. Moral da história: tudo que eu escrevo aqui, os sites que eu navego, os, as, as senhas que eu digito, não fica nada armazenado. Então, eu diria que quando você usa computador que não é seu, eu diria que usar a aba anônima não é uma dica, é quase que uma obrigatoriedade, tá? Usou um computador que não é seu, usar a aba anônima vale muito. Compartilhar computadores. Não tem risco nenhum. Eu aqui na Uninove mesmo, eu tenho a baia da coordenação e os meus outros colegas também podem sentar nela. Por exemplo, agora mesmo, como eu estou aqui, pode ser que tenha alguém usando lá. Normalmente, os computadores das empresas estão em rede. Então, para entrar, você tem um usuário e senha. E aí, quando eu uso o meu usuário e senha, ele automaticamente puxa os meu, o meu perfil, ele puxa os meus arquivos. Tá? Então, é, também não tem tanto perigo. Lembrando, você está usando o computador no trabalho, você usa o computador para coisas do trabalho, né? não usa no, coisas pessoais, né? Evita abrir e-mail, baixar arquivo, alguma coisa que seja de cunho pessoal aonde você trabalha. né? É, essa separação também é muito importante. Tá? Abrir, sabe, a pessoa física, a pessoa jurídica, né? o CPF, o CNPJ tem que ter essa divisão. Tá? Mas, de novo, a mesma resposta sobre tudo que você coloca no computador. Você está suscetível a ter alguém que consiga invadir. Mas utilizar computador no trabalho, que é dividido com outras pessoas, é, de uma maneira, dentro do, do, do aceitável, é totalmente seguro. Tá? Assim, é, corre risco? Corre, mas é, é, uma, é uma prática segura, sim. Tá? Professor Ovidio, as pessoas dizem que estão viciadas nessa série. <laughs> Inclusão Digital que é uma série muito concorrida, então tem alunos perguntando quando será o próximo episódio dessa temporada. Porque 2020 nós tivemos. Vai ser dia 23 de fevereiro. Ah, não, 23 de, de março. março. É, Vamos isso. Ver aqui. Eu... é isso mesmo, né? Deixa eu confirmar aqui. 23 e 30 23 e o... 30 de março. Isso. Serão os próximos dois episódios para terminarmos essa primeira temporada de 2021. É. Mas o semestre passado, vocês entrando no canal do YouTube, né, professor Vídeo? Sim. Entrando no playlist, no, nos vídeos que a Uni9 tem, vocês verão as outras. Uh, lives que o professor vídeo fez o ano passado tá lá e ele vai fazendo esse, exer esse exercício com vocês. Então vai a dica, aproveitem isso, né professor? Porque quem tem dificuldade a gente tem que se dedicar mais ainda para que a gente possa minimamente estar tá inserido aí, tá dentro da, desse mundo tão tecnológico de hoje. Perfeito. Na semana passada, na, no semestre passado nós fizemos acho que umas duas ou três lives bem bacanas. Estão, estão todas é, aí disponíveis que vocês podem assistir e essa série aqui pensando no primeiro semestre de 2021 nós fizemos quatro episódios que na verdade vai ter um quinto aí um, um extra Isso. que vai, a gente vai que eu vou falar do meu projeto doutorado que aí vai fugir, não tem, o Ovidio não fala nada sempre que o Ovidio fala alguma coisa envolve tecnologia mas o Ovidio mas ele foge um pouco do escopo da inclusão digital pensando na inclusão digital nós carinhosamente nós carinhosamente preparamos quatro episódios Tá? Então, o primeiro episódio foi dia 19. Então, se você <laughs> navegar aí no canal do YouTube, você vai ver no dia 19 de fevereiro o primeiro episódio. Hoje, dia 26 de fevereiro, o segundo episódio. Aí, nós temos no dia 23 de março, quase daqui a um mês. Né? É, a gente vai ter o terceiro para dar saudade, né, porque é muito para gravar, é igual com, uh, Grey's Anatomy praticamente, Exatamente. tem que estar esperando para você aparecer no top 1 lá do Netflix é, então a gente vai ter lá o terceiro episódio no dia 23 de março e o quarto episódio dia 30 de março, e aí a gente fecha essa primeira temporada vamos dizer assim. E eu vou fazer o seguinte agora eu vou passar o cronograma de março, às vezes pode ter um ajuste ou outro, ah, isso, tem uma aluna é. que trabalha numa área de eh, eh, recurso humano, de seleção, ela quer também fazer uma live sobre a questão de empregabilidade e tal. Então, pode ter uma alteração ou outra, Sim. mas a programação de março já está todinha fechada. Eu vou compartilhar com vocês. Aí, vocês coloquem aí no lugar de fácil acesso na sua casa para vocês não esquecerem. Perfeito. Aguardo, aguardo vocês dia 23 aqui. Né? E, antes de mais nada, só mostrar mais alguns detalhes para vocês aqui. É, eu quero mostrar para vocês uma coisa aqui no Word. Pode mostrar minha tela, por gentileza? Uh, uma ferramenta aqui no Word, eu sempre gosto de mostrar, porque não é todo mundo que sabe, né? Daqui a pouco você, aluno nosso, aí, vai fazer a tal, o tal do TCC, a monografia, e aí fica suando frio só de pensar, né? E aí você faz aquele trabalho lá com 40 páginas, 50 páginas. E fica igual um doido, uma doida fazendo o índice na mão, fica fazendo o índice lá, item por item e tal, e não sabe que no Word a gente tem, né, ferramentas uma ferramenta própria que faz o índice sozinho para gente, tá? Então eu vou dar um exemplo aqui. Vamos imaginar que eu tô, fal... lembra que semana passada a gente falou? Deixa eu aumentar um pouco a fonte para ficar fácil vocês verem. Na semana passada a gente falou de hardware. Hardware e software. Lembram? Aí, quando eu falo de hardware, eu posso falar dos periféricos. Posso falar dos hardwares, dos periféricos de entrada, os periféricos de saída, os periféricos de entrada e saída. E quando eu falo de software, eu posso falar dos tipos de software que a gente viu semana passada: sistemas operacionais, aplicativos, utilitários e as linguagens de programação. Vamos imaginar que esse é o meu trabalho. Meu TCC lá de fim de ano, cada um desses é um título. Aí eu venho aqui no Word, eu quero colocar cada palavra dessa em uma folha, em uma página. Primeiro erro que alguém pode cometer, ficar apertando enter aqui. Não, pelo amor de Deus, ninguém merece, né? Uhum. Você que assiste live do vídeo, você vai aqui, né? Você vem em inserir, quebra de página. Com um passe de mágica, ele já manda tudo para outra página. OK? Aí eu venho aqui, ó, inserir quebra de página. Aí eu venho aqui, inserir quebra de página, vem aqui inserir quebra de página, vem aqui inserir quebra de, quebra de página. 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 E pronto, moral da história. Eu tenho agora 10 páginas no meu arquivo, cada uma delas. Vamos fazer fazer de conta que eu estou fazendo um trabalho sobre... Aí eu pego e escrevo hardware. A hardware é a parte física do computador, blá, blá, blá. Faz de conta que toda essa parte em branco é um texto referente a cada uma dessas categorias, tudo bem? Legal. Hardware é o quê? É o título principal. Então eu, sal, eu coloco ele, eu venho aqui ó, nos meus estilos... E defino o hardware como título 1, tudo bem? Beleza. Aí eu venho aqui e falo que os meus periféricos vão ser subtítulo de hardware. Então eu coloco ele como título 2. E aqui entrada também título 2, saída também título 2, entrada e saída também título 2. Sof Agora, software eu mudo de categoria, ele é igual ao hardware. Então, software é título 1. Um, e, e aí, os quatro tipos de software, título 2. Muito bem. Utilitários também é título 2. Linguagem de programação também é título 2. Como entrada, entra saída e entrada e saída fazem parte de periférico. Eu vou deixar elas como título 3, vai ficar mais legal. Vem aqui, título 3. Vem aqui, título 3. Muito bom, legal. Olha só que legal, pessoal. Não é mágica, não é nada. Ó, eu venho aqui, inserir quebra de página, tá? E aí eu deixo a primeira página em branco, que é onde eu vou fazer o meu sumário, tá? Então eu venho aqui em referências, tá? Você tem aqui uma série de referências e no canto superior esquerdo você tem uma opção chamada sumário. Você clica aqui em sumário e escolhe a primeira opção, tá? Sumário automático. Olha só que legal. Ele cria para gente. Peraí. Olha só, ele criou pra gente automático o sumário. Então você que ficava perdendo tempo fazendo sumário, pelo amor de Deus, nunca mais, hein? Olha, e olha só que legal, ele ainda faz todo, a, a gente chama isso tecnicamente de identação, tá? Ele cria toda a parte de identação aqui, olha que legal. Hardware, que é título 1, tá mais à esquerda periféricos que é título 2 está um pouquinho para dentro. A entrada saída a entrada saída que é título 3 ele volta. aí o software que é título 1 um, ele volta para a mesma altura de hardware, tá vendo? Ó, perfeitinho, tá E aqui ele já coloca tudo para gente e você tem automaticamente é, o seu sumário. Uma outra coisa que sempre muita gente pergunta quando vai fazer monografia que tem dúvida, é a parte da numeração de página. Ah, o vídeo, por exemplo, que nem aqui, vamos imaginar que eu não quero contar essa primeira página, eu quero contar a partir daqui, né? Antes de mais nada, para a gente inserir número, né? A gente trabalha aqui com o número de página. A gente pode escolher início de página e escolhe aqui no canto direito. Muito bem, ele coloca, ó, número 1, um, automaticamente ele já fala que a outra é a número 2, automaticamente ele fala que é número 3. Só que eu não quero que essa página tenha número. Eu quero que o número comece a contar daqui. Ah, é fácil vídeo. Eu venho aqui e apago. Só que quando você apaga, ele automaticamente apaga de tudo. Então, como que você faz para isso não acontecer? Em vez de fazer uma quebra de página, você vai fazer uma coisa chamada quebra de sessão, tá? Então, você vem no layout de página Aí você escolhe quebras e escolhe a opção quebra de seção, tá? Então, layout de página, quebras, quebras de seção e escolhe próxima página. Legal. Agora, automaticamente, reparem que eu tenho aqui seção 1 um, e eu tenho aqui seção 2, tá? eu venho aqui onde eu vou colocar a página e tira essa opção de vincular com o anterior, porque eu não quero que essa sessão seja vinculada à sessão anterior. E eu venho aqui no inserir e coloco o número de página aqui. E aí automaticamente a primeira página não tem número e a partir da segunda tem e já começa a contar do dois. Tá? Eu aposto, quem aqui já fez TCC e tudo, apanhou para fazer isso, uhum. e olha só como era simples, né? Então, quebra de sessão e você muda ali, tirando a opção de tirar é, o, a página de determinados assuntos, tá? Então, uh, outra coisa que a gente pode trabalhar que é bem bacana quando a gente fala do Word, né? a gente tem a opção do menu Inserir, escolher as tabelas. Então eu posso trabalhar aqui com tabelas, por exemplo, eu quero fazer a tabela de horário dos professores da turma tal. Eu consigo fazer no Word também. E o Word, na opção Design, ele me dá uma série de opções de formatação de tabela pronto. Eu que sou uma pessoa que não sou muito bom de layout, essas opções que tem semi pronto aqui me ajudam bastante, né? Tem pessoal de marketing aí que tem uma noção legal de layout, pode criar a sua própria, né? Mas que se não também a gente pode trabalhar automaticamente com essas definições pré-prontas de uma forma geral, tá? Outra coisa que é muito legal no Word são os marcadores e numeração, né? Que eu tenho aqui também na página inicial, eu tenho esses marcadores que são padrões e eu posso também criar novos marcadores. Por exemplo, eu posso colocar assim, uh, a, a, um, eu estou respondendo um, um e-mail para ele falar assim, ah, as disciplinas do seu curso são dois pontos. Aí eu venho aqui e coloco o marcador no, e aí eu coloco por exemplo, é, lógica de programação arquitetura de computadores. E reparem que conforme eu coloco o marcador, quando eu aperto o enter, automaticamente ele já coloca o marcador na linha de baixo, tá? Para parar com o marcador, se eu digitar o enter e agora não tem nada digitado, e eu apertar o enter de novo, ele vai entender que eu não quero mais o marcador e ele já tira automático, tá? Assim como eu tenho o marcador, eu também tenho a parte de numeração, tá? Que fica ali do lado, inclusive. E você pode trabalhar também colocando aqui a, a numeração. E Ainda você pode mudar o tipo de numeração, por algarismo romano, ou letras, ou um, dois, três mesmo. Certo? Muito bem. Uh, outra, outra coisa que a gente pode trabalhar no Word que ajuda bastante quando você vai fazer a monografia, por exemplo, é trabalhar o espaçamento entre as linhas, tá? A ABNT, Associação Brasileira de Normas Técnicas, ela diz que o espaçamento entre linhas é sempre um e meio, tá? Ó? Então, se você vir aqui e clicar aqui, ó, ele já pega e você coloca um e mail Tá? Ou para quem gosta, para quem, botão direito, parágrafo, você pode definir aqui um e-mail. Outra coisa, você pode definir o parágrafo. Lembra na aula da tia Ana lá, que tinha o 2D do travessão, né? para você uhum. colocar lá. Acho que essa Bo... é a geração nem todos Não pegaram. Tem... Né? É verdade, é verdade. O professor, o vídeo tá ficando velho, vai fazer 39 esse ano. É verdade, é verdade. Aqui ó dos dois dedos de travessão da Tia Ana, a gente vem aqui ó primeira linha e aqui eu coloco por exemplo um centímetro. Olha só que legal, ó reparem, tá vendo que tá tudo alinhado aqui ó? Quando eu apertar OK ó, ele vai fazer ali o parágrafo. E o que, que é mais legal quando eu aperto Enter, a próxima ele já vem com o parágrafo armado, tá? Enfim, o que que tem que ficar claro para vocês, o Word ele é uma ferramenta absurda, gigantesca, que você pode trabalhar de forma física, como eu mostrei nessa segunda metade, ou remoto, né? Ali, pensando quando a gente fala em computação em nuvem, quando a gente trabalhou da primeira vez. Tá ok? Beleza, pessoal? Olha, o nosso arquivo lá continua rodando, a galera tá mexendo nele ainda lá. Tudo bem, pessoal? Legal? Do que eu tinha preparado para vocês hoje, né? antes da né? gente bater mais um papo aqui na conversa, mas dessa parte monólogo, vamos dizer assim. Esse era o nosso bate-papo desse nosso segundo encontro. Espero todos vocês no nosso terceiro encontro dia 23, hein? Dia 23 de março. Tá bom? Pro Espérate. Ah, professor Ovidio, é, o senhor pode retomar um pouco da última live, alguns detalhes para aquele que entrou agora Qual? hoje tem muitos alunos novos, Sim. então tem alguns alunos professor que tem dificuldade para entrar no link da Uninove, tem alguns alunos têm dificuldade de entrar na biblioteca, alguns têm dificuldade de entrar nas lives, não sabe se está entrando, qual a diferença de APA e TIAVA, né, a diferença do APP, são dicas muito básicas e tem alunos que tão dizendo que estão amando demais que seria ótimo se você pudesse vir uma vez por semana, é o caso da aluna Simone, de enfermagem, ela tem um filho que tem respiração, e ela ou está no hospital, ou está no home care com ele, e ela não perde nenhuma live. E parece que não, são, é, são é, dúvidas do cotidiano. Né? Tem alunos que têm dificuldade de mandar pergunta, tem aluno que tem dificuldade em encaminhar o um e-mail, como baixo o um e-mail no celular, coisas do dia a dia. Diga a ele que os ensinamentos são pertinentes e úteis, pois que muitos jovens possuem dúvidas sobre como anunciar o outro para elaborar até mesmo um currículo. E seria excelente você poder vir mais vezes, enfim. E tem alunos mandando mensagem, estou respondendo porque tem algumas mensagens que são automáticas minhas, é só para a gente reforçar algumas coisas. Então, professor, se eu puder retomar algumas coisas já ditas, para que a gente possa, e aí fica a lição de casa de vocês. Vocês têm que reassistir para não perder o próximo episódio. Senão não vai saber quem morreu, quem, quem tramou. Tem episódio <laughs> e tem as suas emoções. Muito Quando você bom. perde um episódio, você não sabe direito é... o que tá E você fala para o seu marido, para a sua esposa, para seu filho, para a sua mãe. Mas o que, que aconteceu? Então, vamos rever a aula da semana passada, a aula de hoje, gente... Não faltará horas complementares para vocês, não faltarão. Nós temos live todas as tardes. Então, assista no canal do YouTube. Nem tudo é feito por horas complementares. O seu conhecimento não tem preço. Então, reassista o episódio passado, esse, e o professor Ouvinte vai fazer uma síntese para que você possa conectar. Porque, infelizmente, há muitas dúvidas, inclusive como acessar, até. A plataforma do aluno, como que ele entra para lançar atividade complementar, que o professor também já orientou. Ó, eu vou mostrar aqui dois RAs diferentes. Tem alunos, professor, quando o senhor faz isso, tem aluno de Jacareí, tá bom, tá serra, de Bauru, de Borborema, tem aluno de, de, de Juquitipa, tem aluno de da região do Mato Grosso, tem aluno do Rio Grande do Sul e tem um aluno da Bolívia. Uau. Então, estão amando, professor. Muito bom, muito bom. Ó, pessoal, aqui, vamos lá, vamos para um momento informática no mundo uninoviano, certo? Dentro aqui da Uninove. Coloca a minha tela, por gentileza. Aqui, eu separei um exemplo de acesso de um aluno que é presencial, que devido à pandemia... Está tendo aulas remotas ao vivo. E coloquei como exemplo um aluno que estuda 100% à distância. tá? Até para a gente pegar os nossos dois universos. O aluno que estuda 100% à distância, ele vai ter essa opção aqui, ó. AVA, que é ambiente virtual de aprendizagem, tem a parte da central do aluno e a biblioteca. Ah, tem aluno um de Minas aqui tá. falou, ah, esquece de que Minas. Eu sou aqui de Varginha. Ah, muito tá aqui bem. Dito. Muito bem. E aqui. Um aluno que, que é do presencial, que nesse momento está tendo aulas remotas, né? A gente tem uh, o APA, né? que é o Ambiente de Apoio Presencial de Aprendizagem, a Sala do Futuro, Central do Aluno, e-mail, biblioteca, enfim. O aluno que é recém-matriculado nosso, tal, talvez possa ter alguma dúvida, enfim. A gente tem aqui: esse aluno é um aluno de curso presencial. Acesso ao curso presencial é bem intuitivo, tá? Quando ele clica em acesso ao curso presencial, abre para ele a grade de aulas que ele tem e o nome dos professores que ele tem durante a semana, tá? Então, por exemplo, esse aluno que eu peguei de exemplo aqui, hoje à noite ele vai ter aula de projeto, tá? Tendo por isso que tá em vermelhinho, inclusive, e ele tem aula de ciência de dados. Então quando ele clica aqui ó, se der para colocar o meu frame um pouquinho para cima, fazendo um favor? Isso, perfeito, ótimo. Aqui ó, tá vendo? Se, se você que é aluno clicou aqui, vai abrir. Aí, um detalhe essa semana eu recebi muito e-mail de aluno calouro, ah, o vídeo eu cliquei na aula, mas ninguém aceitava, ficava esperando para aceitar. Por que, que isso acontece? Você precisa estar logado, com o seu e-mail da Uni9. Se você não está logado com o seu e-mail da Uninove, com o e-mail Gmail, por exemplo, ele não vai abrir mesmo. Então o passo 1, um, né, antes de abrir a central do aluno, tudo, seja no computador, seja no celular, você abre a sua conta Uninove. Que aí quando você clicar na aula, ela abre automático, não vai ter ninguém que vai precisar esperar a aceitar, porque esse, porque você vai estar fora do domínio Uninove. Isso é uma medida de segurança, inclusive. Tá certo? Muito bem. Nessa linha, é o aluno presencial. O aluno que é 100% EAD, quando ele clica no AVA, que é o Ambiente Virtual de Aprendizagem, aparece a disciplina, né? O EAD, para quem estuda EAD, tem uma diferença em relação a quem estuda presencial, que é o quê? O aluno que estuda presencial, ele tem todas as matérias do semestre logo de uma vez, porque ele tem segunda uma matéria, terça outra, quarta outra, quinta outra, sexta outra. O aluno que estuda 100% EAD, ele faz uma disciplina por vez. Então no mês de fevereiro entra uma disciplina, no mês de março vai entrar uma segunda, no mês de abril uma terceira, e assim vai no fim do semestre ele vai estudar as mesmas cinco, igual que o aluno que estuda presencial, porém ele estuda uma por vez. E quando você clica na disciplina, ela automaticamente abre aqui para os seus estudos. Tá? E você tem também a opção da central do aluno. Na central do aluno. É onde você navega para fazer todos os seus pedidos, as suas é, solicitações. Enfim, por exemplo, quando eu vou em minha secretaria, né? Você tem aqui todas essas opções. Eu particularmente gosto muito dessa opção aqui, eu acho muito bem feito. Aqui na parte inferior, que está escrito assim, ó: sua central do aluno em um clique. tá Quando você clica aqui, ó, ele abre em azul tudo. Que a central do aluno oferece para você. Então, se você tem dúvida, aonde acha qualquer coisa, é só clicar ali. E aí você tem, por exemplo, eu quero saber sobre atividades complementares, atividades complementares, ó. Se eu clico aqui, ó, está vendo que ele marcou? Se eu clico aqui, ó, em conta corrente, ele já vai mostrar para mim, ó, que nem esse aqui é um aluno que precisa entregar 40 horas e ainda não entregou nenhuma hora. Tá? Então você tem todas essas opções na sua central do aluno. Tá? Outra, outro exemplo também que a gente tem de uma forma geral, deixa eu voltar aqui também. Você pode né, navegar também pelas aulas, você tem o acesso à biblioteca, né, a, a Uninove tem um acervo. É, físico fantástico infelizmente aí por causa da pandemia não, né mas o acervo virtual é muito bom tá então olha só você tem aqui toda a biblioteca virtual Pearson tá que é a maior biblioteca virtual que a gente tem você tem acesso a periódicos você tem acesso aqui à BNT a Associação Brasileira de Normas Técnicas ou, ah, ou Para nós que somos de TI, isso aqui foi uma novidade recente, esse e-book da O'Reilly é um dos, dos é, e-books mais utilizados no mundo, né, pensando em TI, tem obras para caramba. Então, assim, a sua aula é muito importante. Mas os seus estudos complementares também, tá? Então, é, explorem bastante a central do aluno, aproveitem o tamanho da universidade que você está fazendo parte, né? porque por, até por sermos uma universidade, a gente tem o eixo de ensino, pesquisa, e extensão. É, a, aproveite essa parte que você tem é, periódicos, que você tem livros à sua disposição para ler. Né? Cultura sempre faz parte, que nem no meu caso, nos cursos de TI, essa base da O'Reilly, nossa, é fantástico. Os alunos estão adorando. Né? Eu mesmo, é, de quarta-feira de manhã e de sexta de manhã, esse semestre eu estou dando. Fazia uns três semestres que eu não dava aula, eu estou super contente. Eu estou dando aula esse semestre de quarta e sexta de manhã. E hoje mesmo de manhã eu estava discutindo com a minha turma sobre essa base da O'Reilly, está dando aula de linguagem de programação. Então é um conteúdo que pode complementar bastante. É, os nossos conhecimentos tá tenta ver a nossa Live da semana passada eu trabalhei a informática assim ó de cabo a rabo na parte bem básica mesmo tá mas que é, é, para quem está começando ajuda muito então se você navegar aí pelo YouTube com certeza você acha essa essa Live da semana que vem também mas mostrei aqui um pouquinho também agora Professor, é, tem aluna também falou, além de Varginha, tem aluno Itu e Itaba de Minas Gerais, aluna de São Roque. E pergunta, professor, parece bobagem, mas a gente tem dificuldade de saber como insere a atividade complementar. O senhor vai falar sobre isso ou pode dar mais uma dica? E sobre a biblioteca que o professor vídeo falou, tem alunos me mandando WhatsApp, não hoje, já tinham mandado outros dias. Nós já estamos marcando uma live com as três bibliotecárias. Seria no mês de abril, mas infelizmente a nossa bibliotecária-chefe perdeu o pai uh, finalzinho do mês, agora de fevereiro. Nós remanejamos. Então, dia 26 de março, nós vamos estar aqui com a equipe da biblioteca que vai mostrar para você o passo a passo. E, professor, peço para o senhor mais um, uh, explicar para eles o acesso à aula. Às vezes o computador pode ter problema, o um celular, ou é a tipo, dificuldade do aluno mesmo de poder acessar? É, assim, ó, pessoal, o acesso é óbvio, a internet é algo que não é 100% estável, depende, varia muito. E aí, de novo, né, a Uninove inova nova sempre, né? A gente oferece aos alunos aí o chip, né, de 10 GB para facilitar de repente quem tem a internet ruim na região, enfim. Óbvio que de repente uma chuva forte, algo do tipo, às vezes a sua internet pode dar uma oscilada, tal. Mas o MIT ele é uma plataforma do Google. O Google, se não for a maior empresa de tecnologia do mundo, é uma das três maiores, né? É, então, assim, a, a nossa aula está muito estável desde março do ano passado, quando aconteceu a pandemia e nós tivemos que fazer essa aula remoto. Assim, não enche uma mão o dia que teve alguma instabilidade geral. O que pode acontecer? Alguma instabilidade? momentânea sua, de repente talvez do professor, enfim, mas as aulas são totalmente é, seguras, assim e estáveis, pode entrar tranquilamente, tá? Só não esqueçam que para entrar na aula você tem que estar logado na sua conta Google com seu e-mail da Uninove. Se você está tentando entrar na aula e está aparecendo assim, ah, aguarde alguém te autorizar, pode olhar é que você não está conectado com a, você está conectado com outra conta Google e é por isso que ele não deixa entrar. Tá? Aqui sobre é, atividades complementares, é, voltando aqui, se vocês forem né, é, em minha secretaria, estão aqui, peraí, é, central do aluno, central do aluno, pode fechar essa janelinha, minha secretaria, aí você tem aqui ó, minhas solicitações, fazer solicitação. Aí você tem aqui, ó, entrega de atividades complementares. Seleciona ela, aperta avançar. E aí, aí ele manda aqui que é necessário que confirme. Muito bem, tal, beleza, fecha aqui. E aí você consegue enviar o arquivo, igual você só. Clica aqui, vai escolher o tipo de atividade e tal. Clique em escolher o arquivo. E aí você sobe o diploma, o certificado, igual você sobe um e-mail, tá? E aperta confirmar, tá? Então, ó, de novo. Central do aluno. Minha secretaria. Minhas solicitações. Fazer solicitação. Entrega de atividades complementares. Avançar. Tá? E aí você consegue fazer o envio normalmente das atividades. Tudo bem? A outra dúvida é o seguinte: às vezes eu vou entrar em aula, eu vou entrar em live. Dizem que é necessário uh, usar o e-mail da Uninove. Eu posso usar o meu e-mail do Gmail ou qualquer outro e-mail? Tem que, Essa é uma dúvida. Tem que estar logado com o e-mail da Uninove. Isso porque o que acontece? O Google Meet, ele faz. O nome mesmo já diz. Google Meet, ele faz parte do Google. A nossa conta arroba uninove.edu.br também é uma conta Google. Então o, o, a parceria da Uninove com, com a Google está amarrada aqui. Pode entrar na sala de aula todo mundo que tenha o, o domínio arroba uninove.edu.br. Se você tiver logado com a sua conta do Gmail, na hora que você vai entrar, ele não vai deixar você entrar na aula. Na verdade, ele vai mandar uma solicitação para o professor. O professor, às vezes, está com a tela compartilhada, tudo, ele não vê. E aí, por isso que fica: ah, ninguém autoriza eu entrar na sala. Agora, se você tiver logado com seu e-mail, arroba uninove.edu.br, quando você clicar, ele vai abrir direto. Não vai ter, ninguém vai ter que te autorizar. Você é, literalmente entra com a sala rolando, rolando normal. Professor, eu sou aluna. E tenho muita dificuldade na hora que eu tô em aula e tem a disciplina de AVA. E o PDF? Eu não sei abaixar e fico com vergonha de perguntar e acabo ficando prejudicada. Ó, aqui, pessoal, joga pra minha tela rapidinho. Quando eu abro. Tá abrindo aqui. Quando eu abro uma disciplina no AVA, tá? Eu tenho ela dividida aqui. Eu vou abrir aí, vai. Modelo multi, multidimensional. Quando eu clico aqui, ele vai abrir o conteúdo. Tá? Quando ele abre o conteúdo, eu estou vendo online tudo. Mas vamos dizer que eu quero é, baixar esse conteúdo. Tá? Existem várias maneiras. É, que no caso dela, ela quer salvar com PDF. Eu, particularmente, sabe como eu acho o melhor jeito? Clica na impressorinha como se você fosse imprimir. Tá? E aí aqui, tá vendo que ele tem toda a, a opção né, de impressão. Nessa linha, quando você clica na, na impressorinha, se por exemplo, se você clicar com o botão direito, escolher a opção salvar como, você pode salvar ela como PDF. Você salva ela direto, já como PDF, e salva na sua máquina. Essa é uma opção. Porque tem gente que gosta. Opa, fechei aqui. Tem gente que gosta. Né, de ter o conteúdo é, impresso, de repente, ou ter o arquivo, como é o caso dessa aluna, salvo como PDF. Tá? Então vocês podem trabalhar dessa forma, normal, né, nesse conceito de, de salvar ele com o PDF. Tá? Lembrando que a ideia, quando, talvez se tiver alguma animação, alguma coisa, algum vídeo, você vai perder. Não tem como salvar PDF o vídeo, tudo. Mas tudo que é texto, tudo que é estático, você consegue salvar normalmente. As duas perguntas, professor. Claro. São bem básicas, mas muito importantes, porque a gente está aqui alinhando com todos para segui na direção. Como cria o e-mail da Uninove? Hum. E a outra, como eu me inscrevo no canal do YouTube da Uninove, professor? Podemos fazer? Podemos, claro. Uh, canal do YouTube da Uninove. A gente entra no YouTube, youtube.com, por exemplo, tá? A gente pode jogar minha tela aí. E aí você coloca aqui, Uninove, na busca e aperta Enter. Muito bem, o canal tá aqui, ó. Ó, tamo, estamos com quase 100 mil inscritos, hein? Depois desse, dessa explicação aqui, pelo menos uns 100 inscritos novos a gente vai ter, eu acho, hein? Clico aqui, ó, em inscrever-se. Tá? E se você clicar no sininho, toda vez que tiver é, alguma atualização, você vai receber. Então, que nem a Uninove que faz live todo dia aí. Todo dia você vai receber, aí de repente você pode ficar, já sabe qual é o tema, tá? Então tão importante quanto se inscrever é apertar o sininho aí, não esqueçam desse detalhe, tá bom? Ou ah o vídeo não, eu quero só me inscrever e eu fico olhando de vez em quando, não precisa ter o aviso toda hora, tudo bem. Mas quando se inscreve pega o sininho é, é a melhor opção, né? Que você tem mais vantagens ainda. Eu, deixa eu ver se com esse exemplo, eu, porque eu, eu peguei dois RAs de alunos para poder fazer uma demonstração viva para vocês. Deixa eu ver, porque se eles já, se, a, se a pessoa que eu estou usando já tem o um e-mail, uh, é, ele vai deixar, nesse caso aqui, deixa eu só ver uma coisa. Isso. Ó, quando você abre o seu, o seu AVA, tá? É, você é um aluno presencial, tal. Reparem que você já vai ter o seu e-mail, tá? Na maioria dos casos, o que que a Uninove faz? Quando você faz o cadastro, a matrícula conosco, você dá um e-mail que é, sei lá, é, seu nome, sei lá, Ovidio Lopes. Né? Arroba gmail.com O que, que o próprio TI da Uninove faz muitas vezes? Ele já cria o seu e-mail Arroba uninove.edu.br Como o Vídeo Lopes Então fica O Vídeo Lopes Arroba uninove.edu.br Aí você clica aqui ó, Por exemplo, você esqueceu a sua, a sua senha tá? Ou você quer mudar a sua senha Se você clicar aqui ó, Aí você Até por uma questão de segurança Tem o CPF aqui né? Você joga o seu CPF E clica em redefinir automaticamente ele vai jogar para você um, uma, um, uns caracteres malucos aleatórios, que é essa é a sua nova senha e aí automaticamente você para entrar nela você vai você vai lá no Gmail por exemplo né você vai lá no www.gmail.com deixa eu só sair da conta do vídeo aqui e aí você automaticamente vai fazer o login colocando o seu e-mail da Uninove ah o vídeo mas eu estou no Google aqui eu coloco e-mail da Uninove sim porque o seu e-mail da Uninove é um e-mail Google você coloca seu e-mail da Uninove que nem o meu por exemplo é o vídeo ah o de professor é um pouco diferente o de vocês aluno é uninove.edu.br. Nós de professores é uninove.pro.br. Se bem que, pessoal, eu não uso esse e-mail para lidar com o um aluno, porque, como eu sou coordenador de curso também, a gente tem um arroba uninove.br, tudo escrito, tá? Esse e-mail aqui eu não uso para responder alunos em assuntos da coordenação. E aí coloco próxima, e aí coloco a minha senha, e automaticamente eu estou logado. Legal? Professor. Eu vou encaminhar para você uma mensagem agora, hum. professor. Só para a gente poder estar tá encerrando, porque tá. vamos entrar em aula. Mas existe uma dúvida muito comum do aluno tentar entrar alunos novos, né? Nós tivemos e a gente tem que alinhar todos. Uma dúvida é o seguinte, professor: é, quanto estou em aula do Ava e coloco um tempo? Como que eu administro esse tempo? Uh, e aí, professor, como salvo o certificado? Mas eu acho que o senhor vai trabalhar uma live específica sobre isso, não é isso? Como eu salvo o certificado. Aqui o Sebano do TI mandou um guia de como acessar as suas aulas. Se, uh, uh, se quiser, eu coloco na tela. Você acha interessante ou não precisa? É, pô, é uma boa. Eu acho que vai bem. Ó, então nós vamos colocar um guia que o TI fez, como acessar as aulas online guia prático. Se alguém tiver dúvida, pede para mim, eu encaminho para vocês. Podemos colocar? Professor vídeo o senhor passa aí ou quer que o senhor coloca aí no computador? Ah, já está lá, já está aparecendo. Tá, como que a gente realiza? Pode ir baixando, isso. Então, estão vendo? então é um guia do aluno. Acesso ao curso presencial Uninove. Tem aqui guias práticos para acesso às aulas presenciais em tempo de enfrentamento do Covid-19. Faça login na central do aluno. É isso, professor? É isso mesmo. Perfeito. Não tem nada de novidade nada aqui, de nada novidade. difícil. Aí aparece série, curso presencial. É assim que vai indo. É isso aí. É só seguir o passo a passo. Isso mesmo. Suas aulas aparecerão no calendário da semana que é o que eu mostrei aqui para ele estar. É ó. esse calendário, isso. por exemplo. Aí depois clique na aula que se ver ativa. Perfeito? É isso aí mesmo. Aí na tela do Google Meet, habilite o uso do microfone. Simples, isso para né, ele professor? poder, isso para ele poder interagir, né? isso mesmo. Aqui depois tem utilizar o microfone. Você vai clicar e aonde permitir. permitir. Isso. Em seguida clique em fazer login no canto superior direito. Tá vendo? Então um passo a passo muito tranquilo. Depois abaixo vem a, a foto da tela. Quem quiser manda mensagem agora que eu já encaminho. Faça a autenticação com o e-mail da Uninóvel. Isso do professor que é o que a gente estava falando agora. Olha lá. A mesma telinha que eu acabei de mostrar. Tá vendo? Então é... Esse aí é o melhores momentos do que eu respondi agora... O né? que eu fiz essa é última resposta. Que eu... Já teve a explicação do professor Ovidio. Sim. Caso não saiba, seu login Google. Mas está muito, tá tá muito bem feito esse documento. Clique em participar agora. Pronto para participar? Então aqui, quem quiser... Peça para mim no WhatsApp que eu já encaminho para todos os alunos que desejam, tá bom? Professor Ouvinte, nós temos que estar encerrando porque muitos alunos já estão mandando mensagem. Manda para mim, estou mandando agora. Muitos uh, alunos uh, vão entrar em aula e o senhor também tem que fazer a gestão do curso. Eu venho agradecer mais uma vez esse seu trabalho tão didático. Tem aqui uma aluna de Natal, ela pediu para registrar. Então, é a gente tem que entender para você não ser prejudicado, tá? É, o, o, o processo do EAD é a mesma forma, né, professor? Não tem muita diferença. Sim. O processo é o mesmo. Então, eu venho mais uma vez agradecer o professor Ovid, mas vou passar para ele a palavra, dizendo que é, é, sábado, segunda-feira, agora, dia 1 de março, já viramos esse final de semana, nós vamos virar de fevereiro para março, e nós vamos ter a live sobre exercício físico para o bem-estar e longevidade. Com a professora Bianca Ramalho, ela já esteve aqui, foi um sucesso a live da professora Bianca. O professor Ovidio já vai voltar no final do mês de março. 23 e 30. 23 e 30 de março, professor Ovidio. Até lá é para deixar a série em suspense para vocês reassistirem <laughs> os episódios do ano passado. Isso. E desse ano tem a de hoje, tem da semana passada. O professor explicou como que vocês fazem a, o login aí. No, no nosso canal da Uninove. Professor uh, uh, Ovidio, eu passo a palavra para você mais uma vez. Disparou a mensagem querendo o guia. vou passar para todos vocês. Fiquem tranquilo. Passo então para o professor Ovidio uh, fazer o fina uh, a finalização do dia de hoje. E não, não tem milagre. Tem que tentar, tem que tentar errar e acertar. É isso, né, professor Ovidio? Mais uma vez parabenizá-lo. Não param de vir mensagem dizendo que você 10 é pouco, mil é pouco, você é um milhão <laughs> e só retorno extremamente positivo. Muito bom, obrigado pelo convite, obrigado Olinove, obrigado Viviane pelo convite. Para mim é um prazer, eu adoro fazer isso, eu amo ser professor, amo ser coordenador também. Agora eu vou para até umas dez e meia fazer o tra meu, meu, meu trabalho de gestor, mas esse contato com com vocês, com os alunos para mim é fantástico, né? E tá numa live aí com mil pessoas, sei lá, com quantas pessoas que estavam, para mim é muito gratificante, eu adoro fazer isso, tá? É, assistam a live da semana passada, depois vejam e revejam essa. Dia 23 de março, mais uma, dia 30 de março, mais uma. Use a informática para poder aprender bastante coisa, tá? Meu nome é Ovidio, o ovidio. meu e-mail da Uninov é ovidio, Uninove é ovidiouninove.br, tanto no Instagram quanto no. no no YouTube canal do vídeo, tá? O linkedin também. Enfim, fiquem à vontade para se comunicar comigo, que eu adoro. Tá certo, pessoal? Um prazer. Muito obrigado pelo convite e até dia 23 de março, hein? Tchau. Professor tchau. Ovide é, é sucesso garantido. Eu agradeço a participação de todos vocês. Tá bom? Quem for entrar em aula, uma boa aula. Aproveitem bastante. Quem já estudou, aproveite também esse final de dia com a família, que é muito importante. A todos vocês o nosso muito obrigado, um bom final de semana, estaremos aqui na segunda-feira, já o mês de março, aqui conversando. E vou mandar mensagem para todos vocês, não para o WhatsApp. <laughs> muito obrigada, bom descanso, professor, bom trabalho para o senhor. Obrigado, muito obrigado.